Começando já o moído, a bagaceira, a fuleiragem. Vou logo ligando que atrás está com a camisa do jumento chapeleta. Ai, adoro esse jumento. Porque tu é tarada e gosta de jumento. Não, mulher, porque ele já vem com bola e tudo, mulher. Quer pedir a sua camisa do mascote do Moção, jumento chapeleta, e já na loja virtual do Moção. Lojadomoção.com.br. Todas as cores, vocês estão no jumento chapeleta. Ele pode ser jumento, mas tem cabeça. E é uma lapa. E fuleco é coisa da gente. Eu vou ligar agora pra Graça. Ela tem aquelas camisas bem curtinhas, só queima, só pega só no bucho. É a cocotinha. Cocota. E chama como? Baby Look. Você vê que a pessoa é nova quando chama Baby Look de cocotinha. Cocotinha. E é bucho queimado ela. Vê se ela tem alguma simpatia pro Brasil. Exatamente. Homem. Alô? Alô, quem fala? Quer falar com quem? Opa, é Dona Graça que tá falando? Isso. Dona Graça, a gente é aqui do Centro Místico e Astral. E a gente nota que nessa época de jogo, de Copa do Mundo, as pessoas ficam ainda mais supersticiosas. E a gente está fazendo um cadastramento de todas as superstições dos brasileiros. A senhora mesmo tem alguma superstição? É supersticiosa? Eu não sou supersticiosa. Mas tem algum truque para as coisas darem certo? Eu tenho um truque. Qual é? A única coisa que eu faço é não cruzar os braços e nem cruzar as pernas, é isso. Pra não cortar a corrente. E na hora do jogo do Brasil, qual é a cor da camisa que a senhora veste? Eu vesti amarela. Amarela, né? Tenho bem 10. Tá vendo? Já é uma superstição. Dona Graça, o que, é que a senhora acha? A gente já entrevistou muitas pessoas de um senhor que é fanático pela seleção e ele obriga a mulher dele a vestir uma cueca de 94 quando o Brasil foi tetra. Isso é sério ou é brincadeira? Por favor. É sério? Não tô acreditando. E outro que só assiste saltando bufa na cara da mulher. Nunca vi esse negócio, só foi a primeira vez. É, superstição. E outro tem aqui que só assiste o jogo com o dedo no fuleco do cachorro. É pra dar sorte. Eu sinto que a senhora vai rir mesmo. Tem um aqui, Dona Graça, que a cada gol que o Brasil faz, ele larga uma chicotada no espinhaço da sogra dele. Caramba, é brincadeira aquela comigo. Não é sério. Ele tem outro, Dona Graça, tem uma superstição tão grande que ele pega o bico dos mamões da mulher e dá um nó cego. Não. Por que você tá rindo, hein? Porque eu gosto de rir, só isso. Mas Graça, a senhora não pode levar a sério essa pesquisa, não? Levar a sério? Gente, pelo amor de Deus, a vida já é tão séria pra levar as coisas a sério, é tão ruim, tão difícil. Então tu vai rir com essa. Tu acredita que tem uma mulher, uma tal de Graça, que ela tem a superstição de ser chamada de bucho queimado? O quê? É pra dar sorte, na hora do jogo do Brasil, ela fica com o bucho queimado pro lado de fora. Pô, o que tá falando, hein, cara? Não tô tentando entender essa voz, não tô. Deve ser algum viado, né? Não é viado, não. Não, você não é viado, não. Tá merda. Só dá o né? Sou um homem, me respeite. Seu viado. Ou é viado, é muito corno. E tu, que é bucho queimado? Meu amigo, você não tem o que fazer, vai dar o meia horinha assim na pista. Ei, tua camisa é muito curta, só fica o bucho pro lado de fora. É muita safadeza pra duas pessoas, numa hora dessa tá falando telefone besteira. Bucho queimado? Meia hora. Ainda bem que eu tô sem relógio, né? Catraia, vai no meu lugar, Catraia. É, eu aproveito ainda para o relógio, pro tempo não passar. Caramba, meu. Eu não sei se eu ligo de novo. Liga. Eu que pega. Bora aí. Porra, é bruto. Ó, tá chamando. Toma.
Alô? Sou eu, bucho queimado. Tá da viande, c***. Mas tu só queima o bucho, né? Eu queria saber quem é esse corno, esse viado, esse filho da c***. Ô, o que tu tá fazendo agora, hein? Tô fazendo companhia sua mãe, aquela c***. Aquela queiga safada. Eu respeito mãe, que ela é uma mulher séria. Tá, desde que tu olha o c***. Também, igual você, aprendeu com ela, você. Ai, mãe é uma velha, viu? Tá, que velha, velha serra, meu, sou mãe da c... até hoje. Sim, teu bucho ainda tá queimado. Homem, vai se f***, cara. Tu tá com medo de mim, né? Eu tenho que medo, pô, eu tenho medo lá de viado. Tem não? É bom pessoalmente, cara, bater na cara, fiar o dedo no seu c... Tá isso, bucho queimado. Ei, bucho queimado, não esculamba assim não, viu? Ninja, olha!